Uma simples tampinha de garrafa pode conter centenas de ovos do mosquito. Agora imagine quantos podem ter em um pneu abandonado na beira da rua. E se multiplicarmos o quantitativo de pneus? Nos bairros Coroado e Japim, áreas que registraram alta no número de infestação, lixeiras viciadas, locais de fácil concentração de água, pneus em cada esquina e, pelos relatos, logo se identifica o motivo de alerta. Pessoas de outras zonas depositam diariamente lixo a céu aberto nas localidades. É de outro bairro que vem pra cá, que deixa aqui, a gente dorme e já acorda aí, entendeu? A prefeitura vem limpa, deixa tudo limpo. Quando a gente amanhece já é isso aí. No Coroado, o alto índice e o medo da contaminação interferem no trabalho do seu João, de 50 anos. No período de fortes chuvas, ele tem receio de continuar com as vendas no entorno do Igarapé. Tá aí o nosso problema aí, ó. É só olhar pra beira-rio, a beira-mar todinha, ó. Tá toda jogada aí, ó. Os moradores relatam preocupação com a área e pouca atuação do poder público. A gente contribui, a gente paga, a gente faz aquilo que a gente pode e o poder público não resolve nada. E nós queremos uma ação pública para ver se resolve esse problema aqui. A principal ação de combate é evitar o acúmulo de água parada, onde um mosquito transmissor pode se reproduzir. E é justamente aí que mora o perigo. Os ovos do Aedes aegypti podem sobreviver durante um ano até encontrar melhores condições para se desenvolver. O inseto tem, em média, menos de 1 centímetro de tamanho. É escuro e com riscos brancos nas patas, na cabeça e no corpo. São 4 tipos de vírus da dengue. 1, 2, 3 e 4. A febre alta é um dos principais sintomas da doença. Outros são dores musculares intensas, dor ao movimentar os olhos, mal-estar, falta de apetite, dor de cabeça e manchas vermelhas no corpo. Tem que ser avaliado exatamente porque tem pessoas que têm fatores de comorbidades que podem influenciar na evolução da doença. Ao apresentar os sintomas, é importante procurar um serviço de saúde para diagnóstico e tratamento adequados.